Fala galera, beleza? Meu nome é Eduardo, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. Galera, que tá trazendo um vídeo aqui pra vocês daquele jogo Elite Moto 2. E é isso, eu já volto pro vídeo. Esse jogo. E aí galera, beleza? Vamos dar continuação aqui no jogo. Estamos aqui com aquela moto J6, muito top. Vamos lá dar continuação aqui no jogo. Muito top, vamos dar E aqui galera, se a polícia pegar, a gente pega aqui até eles apreendem. Inclusive acabou de passar um ali, não sei como lembrando que tem como entregar iFood também. Vamos fazer umas entregas aqui, ó. Não galera, não vamos jogar não, porque tem anúncio a hora que você entra aqui no negócio da iFood. Pra você receber é 5 minutos, 5 segundos. Mas querendo não atrapalhar o vídeo, então preferi não pôr. Eu só não preferi colocar iFood pra não ficar chato o vídeo, mas no próximo eu vou colocar, que eu vou trazer mais vídeo desse jogo aqui, que eu acho que é um jogo legal, espero que vocês gostem. Vou trazer mais vídeo aqui, no próximo eu quero fazer iFood. Posso dar aquela polícia? Eu vou tentar eles. Só que eles matam muito rápido. Não vamos pinar agora não. Vamos de boa, vamos de boa. Cadê a polícia?
aí galera, gostaram do vídeo? Se vocês gostaram, deixe seu like, ative o sininho para todas as notificações, se inscreva no meu canal do YouTube. E é isso, valeu, é nóis e fui!